chegar, aprender as rotinas. Na hora do treino. Ah, é fácil. Não, não é difícil. Eu tava imaginando uma coisa muito mais doida. Não, foi assim. Dá pra andar de leve. Dá pra andar de leve. Foi, sim. Foi exatamente isso. Fica mais que evangélico, né? Nossa, é evangélica. É. Top 10, já foi inaugurado, tá? Obrigado. Tomara que você se engasgue pra passar água. Tomara que tenha micróbios, sabe? Micróbios não, micróbios. Corta o bolo, corta o bolo. Vem, vem. Vou dar uma pedida. É isso, mas tem uma perninha safada no refrão. Que dá uma dobradinha. É isso aqui? É, mas tem a perninha. Nossa. Depreu. Agora começa a parte true. Essa é a parte que vai aparecer um troll face no, telão, assim. Aí vai, piscar assim. Perdi. Ah, já sei tudo. Já sei tudo. A cara de desespero do Tsu. Eu odeio o pezinho, odeio. Tendo que aprender o footwork. Odeio o footwork, odeio. Da Never Gonna Give Up. Você fez a gente gravar o Anabi, seu bastardo. Agora aguenta. Essa é a nossa vingança. Agora não tá escuro. Acabou o treino. Acabou. Eu não sabia. Pô, mentira, sei sim. Tá, tem muitas coisas. Mas nenhuma das que você sabe estavam na Mix, pode falar. A gente podia aproveitar e falar do evento. Vai ter um evento muito legal, a gente vai se apresentar. Por isso que a gente tava ensaiando. Qual o nome do evento? Todos esses
ensaios esse maravilhosos. Esse evento se chama Rave do Século 3000. Vai ter 5 DJs, vai ser um misto de Lollapalooza com... Ignorem ele. Qual é o nome do evento? Então, todos esses ensaios maravilhosos, que o Tsu não sabia nem uma música. Vai ser pro Anime Sampa, que vai rolar aí dia 15, 16 de agosto. Apareceu aí ano passado e foi da hora. Aquele ali atrás é o Rod. Tá, ele tá incógnito. A gente foi bem legal, foi o primeiro evento que foi perto de casa. Onde vai ser? Vai ser na Roda The Week, tá? E em Turiaçu, né? Se você não sabe onde é, Turiaçu, procura lá. Tá, The Week na Rua Turiaçu da... Lapa. Vai ter Lesson, para e a gente, olha que legal. E a gente vai se apresentar e você vai... Num palco? Não sei se vai ser num palco ou se vai ser numa caixa de papelão. A gente vai estar lá se apresentando. Vai lá, gente. Vai lá. Vai lá, vai. Vai, I know you want it. Sei que vai editar isso, né, gente?